Follow it!
Yeah, bigger, kick back.
たく渋いね。おっしゃー、ラウンド4、ファイト。スラッシュ、
game over. Montar de novo. De bota d'água. Come on! Round one! Fight! You exchange!
King! Yeah! Super King! Clear!
Genocide!
Fala aí, ô Daniba Game. Sim, cara, sou eu sim. A foto do perfil sou eu sim. Eu deixei até o meu Facebook na descrição aí, pô. Aí, ô Danibo, eu tava fazendo a parte aqui do Resident, fazendo uns negocinho. Eu criei e fiz mais alguns mods pro Resident Evil 2, entendeu? Depois eu vou fazer a live do Resident Evil mais tarde pra tu ver como ficou. Ficou maneirão, ajeitei, ficou show de bola. Tá dando pra você me ouvir bem? Tá dando pra tu me ouvir bem?
Eu tô perguntando, é por causa que esse jogo aqui, o Tekken Go Fight, não tem como abaixar o som dentro do jogo não, entendeu? Eu tô perguntando se tá dando pra ouvir a minha voz legal aí. Tá tudo ok. Ah tá, pô, que bom que tá dando pra ouvir. Do bate-papo que eu botei aí, ó, essa cor amarela com vermelho ficou maneiro, dá pra enxergar bem. A cor tá legal, mas dá pra ler bem aí. Ah, não tá dando pra ler os comentários não, só dá pra ver o nome da pessoa, é isso?
Let's go!
Caraca, vergonha, né? Vai tornar. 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 Vai tornar.
Game over. Fala aí, cara, já voltou? Aquele pau neles. Yeah.
depois eu vou trocar o... a cor desse do chat aí. É porque eu botei nessa cor aí. Por causa que no Resident, o Resident é escuro, aí dá pra ler melhor, entendeu? Tá levando pra quebrar. Vou levar 100 reais, 50 reais, eu já tenho que comprar com o pato. Eu vou te fazer uma coisa aqui, mano. Depois da maré. Cara! Cara! Tu viu aonde esse negócio aí que tu falou? Tu viu na internet? Carregar, velho. Caraca, tá quieto. Tá.
Pegando a mina do meu amigo, tá errado, mas gosta dela. Vou terminar agora, só vou passar o lugar aqui. Terminar agora também. Valeu! Game over. Depois eu vou fazer de Resident Evil, né? Mais tarde, falou? Vou encerrar aqui agora, que já zerei de novo. Valeu aí!